aí fora de 8 a 10 reais cada uma. Hoje na promoção, levando uma, você me paga 5. E levando 3 na promoção, você irá me pagar apenas 10 reais. É uma lâmpada de 9 watts, que equivale a 100 velas, bem padrão para nossa casa, pessoal. Uma é 5. Atenção, portas em movimento.